Olá! Você sabia que idosos acima de 65 anos e pessoas com deficiência têm direito a receber um salário mínimo por mês? É o BPC, Benefício de Prestação Continuada, que faz parte da Política de Assistência Social. Em 10 anos, o número de pessoas beneficiadas passou de 1 milhão e 300 mil para quase 4 milhões. Para explicar como o benefício funciona, aqui no estúdio do NBR Entrevista, eu recebo Elíria Bonetti Yoshida. Ela é coordenadora geral de acompanhamento de beneficiários do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Tudo bem, Elíria? Muito obrigada por ter vindo. Prazer é todo meu de estar aqui. Bom, a gente podia começar explicando, né, o que é o BPC, como é que ele funciona na prática. O BPC é um benefício garantido pela Constituição e consiste num salário mínimo destinado a pessoas com deficiência de qualquer idade e a pessoas idosas acima de 65 anos que comprovem não ter condição de manter a sua própria subsistência nem tê-la mantida pela sua família. Então não basta ser idoso nem ser deficiente, tem que cumprir esse perfil aí. Tem que ter esse requisito. Para as pessoas com deficiência, além da questão da renda da família, que deve estar abaixo de um quarto de salário mínimo, a renda familiar per capita, que isso significa o não ter condição de manter a sua própria subsistência. O critério, então, é a renda familiar per capita abaixo de um quarto de salário mínimo. Então, além dessa questão para as pessoas com deficiência, é feita também uma avaliação sobre o grau de deficiência e o grau de impedimento que essa pessoa tem para receber o benefício. A pessoa tem que contribuir com a Previdência para ter acesso a esse benefício? Não, justamente isso. O benefício é não contributivo. Não há necessidade de contribuição para a Previdência para receber esse benefício, que é um benefício assistencial. E por quanto tempo ele pode ser concedido? O benefício não é vitalício, ele é revisto a cada 2 anos. Isso significa que a pessoa deve comprovar, para permanecer com o benefício, que as condições que deram origem a este benefício permanecem as mesmas. Então, aí ele tem possibilidade de continuar. Mas a cada 2 anos ele é revisto. Quem recebe aposentadoria ou participa de algum programa do governo, como, por exemplo, o Bolsa Família, pode receber o BPC? Pode acumular? Ele não pode ser acumulado com qualquer outro benefício da Previdência, tipo salário, aposentadorias, né, outros benefícios da Previdência. Mas ele pode ser acumulado com benefícios do tipo Bolsa Família, que são temporários, rendas complementares, com recurso de estágio, né, com o salário que é pago para aprendizagem, né, que é pago pelas empresas para aprendizagem. Então, nesse caso, ele pode ser acumulado, mas com os benefícios da Previdência, não. Bom, desse universo de quase 4 milhões de beneficiários, né, qual é a porcentagem para idosos e qual é a porcentagem para deficientes? Atualmente, nós temos no BPC 3 milhões e 700 mil pessoas, sendo que para pessoas com deficiência nós temos 2 milhões e 12 mil pessoas e para pessoas idosas 1 milhão e 700 e pouco. E qual é o balanço que a gente pode fazer dos últimos anos para cá, né? Tem aumentado o número de beneficiários? Tem aumentado o número de recursos investidos nesse programa? Tem aumentado, sim. A cada ano a gente tem um acréscimo, né, no estoque de beneficiários. Vem aumentando. Isso significa que as pessoas estão ainda nessa condição, né, de extrema vulnerabilidade social, porque a renda familiar é bastante baixa, eles estão procurando benefício. Então, no caso das pessoas com deficiência, nós temos um aumento maior nesses últimos anos. E para as pessoas idosas, nem tanto. Talvez porque para as pessoas idosas... Tem essas condicionalidades, né? Isso, nós estejamos já atingindo, né, quase todo esse universo das pessoas idosas. Mas as pessoas estão mais informadas, elas conhecem, elas sabem da existência do BPC?
Estamos divulgando cada vez mais. Há necessidade de uma divulgação para que as pessoas, esse público, né, que é o interessado no benefício, eles possam estar procurando para receber esse benefício. Estamos investindo na divulgação e essa oportunidade é muito boa para que as pessoas possam conhecer o benefício. Que tipo de balanço a gente pode fazer desse programa? Então, o benefício de prestação continuada é extremamente importante para essa população que fica, que vive numa situação de extrema vulnerabilidade, de extrema pobreza. Então, é importante o recurso, né, a transferência de recursos para que essas pessoas possam garantir a sua subsistência e, ao mesmo tempo, possam acessar as políticas, possam se incluir na educação, na saúde, no trabalho. Então, o benefício vem para garantir a subsistência dessas pessoas e das suas famílias também, que a renda, né, da família cresce, é bastante, né, baixa, e com o benefício elas podem atingir um outro patamar. Ainda tem muita gente que tem direito ao benefício, mas que ainda não recebe? Ainda temos, nós estamos fazendo o cadastramento dos beneficiários do BPC no CAD Único, né, que é o cadastro do governo federal para os programas, né, do governo federal. E temos pessoas ainda que podem estar dentro desse perfil e que poderiam estar recebendo o benefício. Então, essas pessoas estão sendo, está sendo feita uma busca ativa para essas pessoas, né, e para que elas possam ingressar no benefício. Vocês trabalham com metas, né, para esse ano? Vocês querem, por exemplo, atingir um determinado número esse ano? A gente faz uma estimativa, né, para o ano de 2013. Nós temos uma estimativa de chegar a 4 milhões e 700 mil pessoas, entre idosos e pessoas com deficiência. Idosos, a gente chegaria a 2.100, mais ou menos, né? O que a gente pretende, é o que se estima chegar até o dezembro de 2013, e pessoas com deficiência, 2.500.000. E o investimento, então, com um aumento do salário mínimo, né, para R$ 678,00, o investimento chega à casa dos 31 bilhões de reais. Desde quando o benefício de prestação continuada ele é pago, né, a essa parcela da população? Essa política já tem quanto tempo? Então, o benefício foi instituído pela Constituição de 88 e ele começou a ser operacionalizado em 1996. E de lá para cá, o que a gente pode falar, né? Mudou realmente a vida das pessoas? Esse recurso a mais ajuda a dar uma melhor qualidade de vida, né, para o idoso, para a pessoa com deficiência, enfim, que precisa de uma série, né, de coisas especiais. Enfim, o que a gente pode falar a respeito desse benefício? Sem dúvida nenhuma que é extremamente importante para a vida dessas pessoas. No caso da pessoa com deficiência, há necessidade, né, de medicamentos, também para o idoso, medicamentos e a parte de tecnologia assistiva para essas pessoas, para que elas possam sobreviver. A questão, os estudos mostram que os beneficiários do BPC utilizam os recursos tanto para alimentação quanto para compra de medicamentos. E se não existisse esse benefício, elas estariam numa situação bastante difícil. Complicada, né? Uhum. E o governo estuda ampliar esse benefício para outras categorias ou melhorar o sistema que já existe? Então, procuramos sempre o aprimoramento do benefício e os estudos mostram que para que as pessoas possam ter uma melhor inclusão social, há necessidade não só do recurso, da transferência de renda, mas também do apoio para que essas pessoas possam estar sendo incluídas nas políticas de educação, de saúde, de trabalho. E é o que nós estamos fazendo, ampliando a proteção social a esses beneficiários para que, do tipo, colocando as crianças na escola, colocando as pessoas, dando oportunidades de buscar o trabalho, de ter uma qualificação profissional, né, para que eles possam alcançar um outro patamar. Então, o BPC na escola, BPC Trabalho, são programas que vêm aprimorar o benefício de prestação continuada.
Esse programa pode ser referência para outros países? O Brasil pode estar dando exemplo também para outros países? Eu acho que sim, porque temos feito a divulgação e quando para outros países e quando mencionamos, né, a dimensão desse benefício, os países ficam muito interessados, né, nessa proposta, né, de apoio às pessoas com deficiência e aos idosos que vivem em situação de vulnerabilidade. Bom, o prazo máximo de concessão é de 2 anos, isso pode ser prorrogado? Eu queria que isso você explicasse melhor. Isso pode ser prorrogado. Após 2 anos é feita a revisão, então, do benefício. Hoje, a forma de fazer essa revisão está sendo proposta uma forma informatizada, né, através do batimento de dados. E se avalia as condições que as famílias têm, né? Se as condições ainda permanecem as mesmas. Então, se são pessoas com deficiência, se o grau de deficiência, se aquilo que foi avaliado para concessão permanece e se as condições que essas pessoas têm permanecem as mesmas, que ainda necessitam do benefício, né, para sobreviver. Então, mediante essa avaliação, ele pode permanecer no benefício. E para se fazer essa avaliação, vocês exigem laudo médico, contra-cheque, comprovante de renda? Como é que é? Para a concessão do benefício, há necessidade da comprovação da renda, apresentação dos documentos, né, para conceder o benefício. Na época da revisão, após o batimento dos dados, se seleciona alguns casos onde há necessidade, né, eles serão visitados, essas pessoas, para comprovação dessas informações que foram identificadas através desses batimentos de dados. Então, a renovação não é automática? A renovação não é automática. Então, é feita, então, essa avaliação e aí, então, se selecionam os casos onde pode aparecer alguma dúvida, né, sobre as condições que essas pessoas estão vivendo. E aí, então, estes casos serão revisados, né, e aí permanecem ou não com o benefício. Elira, então, agora vamos dar o passo a passo para quem estiver interessado, né, e se encaixar nesse perfil para ter acesso ao BPC. Como é que a pessoa tem que fazer? O que ela tem que fazer? Ela tem que procurar que lugar? Idosos e pessoas com deficiência dentro desse perfil, eles podem, primeiro, procurar os Centros de Referência da Assistência Social, os CRAS, mais próximos da sua residência, para receber todas essas informações. Na verdade, a concessão do benefício se dá num primeiro passo, procurando a agência do INSS. Então, ele vai receber essa orientação. Procure a agência do INSS, marque pelo 135, né, que é a Central de Atendimento da Previdência, marque uma agenda, né, para requisitar o benefício. Ele pode ser feito também esse agendamento através do site, né, da Previdência. E aí leva todos os documentos da pessoa que está requerendo e também dos seus familiares. Então, CPF, né, a carteira de identidade, quando tem carteira de trabalho, então todos os documentos que essa pessoa tem e também dos membros da família. E aí, no caso da pessoa com deficiência, vai ser feito um agendamento para avaliação, né, da deficiência. No caso do idoso, é feito, então, a avaliação dessa documentação toda, a comprovação da renda, isso é necessário também para ambos os casos, levar os comprovantes, né, de renda que cada pessoa da família tem para fazer o cálculo da renda familiar per capita e aí então se avalia, né, e se vê se a pessoa está dentro dos critérios para receber o benefício ou não. Tá certo, muito obrigada pelas explicações e até uma próxima. Até logo, obrigada. Outras informações na página do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. E para rever essa entrevista, é só entrar no endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.